Meus amigos, voltamos com o diferencial da X4. A gente fez a desmontagem parcial. O dono pediu para que tirasse o óleo da peça e devolvesse a peça que ele vai guardar de recordação. Então a gente não foi muito a fundo na desmontagem. O que a gente tem aqui de estrutura? Vamos falar um pouquinho sobre esse tipo de diferencial. Carcaça em alumínio. A coroa é soldada na caixa planetária, então isso também dificulta a manutenção. Rolamento lateral de rolo, isso evoluiu das gerações passadas. E lá na frente é ruim de mostrar aqui, mas eu vou ter rolamento de esfera dupla lá no fundão. O que a gente teve aqui? Desgaste de coroa e pinhão. Tá vendo essa folga que provavelmente você está escutando aí? Essa folga, que já passa de milímetros, deveria ser no máximo de 2 décimos. A gente chama isso de backslash. É a folga entre a coroa e o pinhão que está lá na frente escondidinho. Então, o barulho que a gente escutava quando andava era esse. No intervalo entre uma troca de marcha e outra, ele fazia esse barulho que já, por esse motivo, ele chegou no fim da vida dele. Por sorte, não quebrou nada dentro para soltar, quebrar, gerar alguma coisa que deixasse o carro realmente na mão. Mas tá aí, um pouquinho do diferencial da X4. Laterais dele aqui tem os retentores, ele tá bem sujão aqui, vamos sujar um pouco a mão. Aqui na frente o tipo de entrada dele, o nariz dele é com porca. E tá aí, relação 3,38, um pouquinho desse diferencial que virou sucata. Um abraço, até a próxima.